família está esperando. Vamos lá? Eu estou tão emocionada, Felipe, só de saber que eu vou entrevistar o homem que é a verdadeira história da música popular brasileira, né? Só cantou música brasileira até hoje. Aliás, brasileiríssimo. Vamos lá, vamos lá. Vocês pro café da manhã. Muito bom, muito bom. Até Carol, que eu te falei. Ô, oh, Carol, prazer. O prazer é todo meu. Importa. Vamos entrar? Tem alguma coisa pra mastigar? Tem, o café tá pronto. Eu aqui acordo às 6 horas da manhã. Às 8, já estou tomando um prato de sopa com 2 ovos quentes. E depois vou dar uma volta pelo sítio para respirar esse ar maravilhoso aqui. E como é que é ter assim quase que 90 anos e manter essa forma linda, absoluta? É justamente por isso. Durmo bem, me alimento bem e o clima de Atibaia, que é uma maravilha. Você sabe, não existe idade, existe saúde. Isso eu tenho para dar e vender. É verdade. Mas você nasceu aqui mesmo, em Atibaia? Não, eu não nasci aqui. Eu nasci no Rio de Janeiro, em São Cristóvão. Bairro maravilhoso, bairro de Dom Pedro II. Mas escolhi Atibaia. Quer dizer, assumiu o interior mesmo, né? Não, assumi, porque eu acho que a vida da cidade hoje é muito diferente do meu tempo de jovem, né? As agressões, a luta pela vida, de maneira que assumi Atibaia por causa desse clima maravilhoso, esse sossego que eu tenho aqui, como já te disse. E sou caboclo de Atibaia. Cisco pé, risco a navaia. Quando dou rabo de arranha, tem nem que não caia. Se cocei, não me atrapalha, que derá a mulher de saio, olha. Bom, pelo visto, vocês são grandes amigos, né? Saem sempre juntos. É verdade. Nós dois somos acordes. Ele é acorde, eu sou a caçamba. Principalmente quando se fala em morango, né, Silvio? Ah, oh, você quer coisa mais gostosa, mais deliciosa do que o morango, rapaz. E como é que é a festa do morango lá? Opa! Nada mesmo? Mas lógico, tinha gente que mandava examinar a moça para saber se ela era virgem ainda, né? Mano, muito quando falo no Francisco Alves, um grande amigo meu, grande colega, o nome dele todo era Francisco de Moraes Alves. E um rival, se é que existiu? Não, nós não tínhamos rivais, nós éramos amigos, ele, Francisco Alves, o Augusto Calheiros, o Vicente Celestino. Todos nós éramos muitos amigos, nós não tínhamos rivalidade entre nós. Paixões loucas. Paixões, muitas paixões, mas a Miriam é a dona da minha vontade. Mas se você quisesse morar na minha palhoça, ela tem troça, se faz moça, fica lá na roça, à beira de um riachão, e à noite tem violão, uma roseira, cobre a banda da varanda, e ao romper da madrugada vem a passarada. Abençoar nossa união. Prada, você ainda não apresentou para os nossos telespectadores a sua mulher, a Miriam. Ah, tá aqui do meu lado. Você é minha companheira querida, mãe dos meus filhos, Camila, Roberto. E perdemos um, o Silvinho, né? Mas estamos aqui há muitos anos juntos, graças a Deus. Somos muito felizes. E Miriam, quem é que cozinha, você ou Silvio? Agora sou eu, né, que cozinho. Mas ele que me ensinou a cozinhar. Agora, eu soube que você gosta muito de pescaria, Silvio. Eu sou grande cozinheiro, grande pescador. Não sou mascarado, não. Sou mesmo grande cozinheiro e grande pescador. Você sabe que ele fez hino para vários times de futebol, né? Né, Silvio? É mesmo, Silvio? Eu fiz, não. Eu gravei. Gravou. Foi o Lamartine que fez o seu tio. Eu gravei. E fui eu que trouxe o Leandas, você sabe dessa história? Não, quero que conte. Eu trouxe o Leandas da Silva, do Flamengo, do Rio, para o São Paulo. Fui eu quem trouxe ele. Não tem uma história de uma bicicleta, parece, com ele? Ele foi o inventor da bicicleta. Foi ele o criador da bicicleta. E quando ele estreou aqui, fez contra o Palmeiras, se eu não me engano, gol de bicicleta, é meu pedido. Leandas da Silva, o Diamante Negro. E qual é o seu time, o que você torce, Silvio? Qual é o time que você torce? Olha, eu desde menino em São Cristóvão torcia pro América, né? Eu sou América no Rio. Ah. Tem três torcidas do América. Você fazia parte da Kombi? Da Kombi, aquele da Kombi. Você e mais quem, Silvio? Eu, o Max Nunes. É, tem mais. O Chico Anísio. O Max Nunes. O Max Nunes, pois é. Você. Eu e o Mário Reis também era. Chico Anísio. Quer repetir mais? Eu, Maxilundo, Chico Anísio. Mas que timaço, né? Já tá bom demais. O Francisco Alves também era América. Torcida também era América. Lamartine e Baba. Então, já também já lotou. Também. Opa! Já lotou. Saúde. Opa, o meu tá aqui. Tá. Viva.